Com medo do coronavírus, brasileiros que moram na China fazem apelo para o governo e devem voltar para o Brasil. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Nanda Portela e esse daqui é o nosso All Trends, o programa que te conta tudo, que tá bombando por aí. Primeiro assunto de hoje, os brasileiros que estão em território chinês e querem voltar para o Brasil. Um grupo de brasileiros fez um apelo para o presidente Jair Bolsonaro para que o governo tire eles de lá. Detalhe, alguns ainda estão na cidade de Wuhan, que é conhecida como o epicentro do coronavírus. Eles escreveram uma carta aberta e leram um vídeo que foi publicado no YouTube. Eles lembraram operações de evacuação de outros países que já tiraram os seus cidadãos de situações como essa. O grupo disse que está disposto a passar pelo período de quarentena aqui no Brasil e ontem à tarde o Ministério das Relações Exteriores divulgou uma nota afirmando que vai tomar todas as medidas necessárias para que esse grupo volte para o Brasil o mais rápido possível. O governo federal planeja editar uma medida provisória para regulamentar a quarentena sanitária no Brasil. Se essa MP for aprovada, um avião da FAB vai buscar esse grupo de brasileiros que está lá na China até no máximo terça-feira, de acordo com o que o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, afirmou também. Então, só pra gente lembrar a situação do coronavírus. Mais de 360 pessoas morreram na China, mais de 17 mil estão infectadas e nesse final de semana foi confirmada a primeira morte fora da China, nas Filipinas. Então vamos lá para um resuminho do que a Organização Mundial da Saúde fez pra gente ver o que se sabe até agora sobre o coronavírus. Vamos lá então. A transmissão entre os seres humanos ocorreu de algumas formas. Proximidade do doente com familiares e profissionais da saúde. A maioria dos casos envolve contato com quem visitou a província de Hubei, na China, cuja capital é Wuhan, de onde o vírus partiu, que a gente falou que é o epicentro da epidemia. E fora da China também já foram registradas transmissões entre pessoas. A gravidade da doença. Ela é maior entre pessoas doentes e idosos também. E os sintomas são graves em 18% dos casos, com 2% de mortes. Como se prevenir? Atenção, hein, gente? Não entre em contato com quem sofre de infecções respiratórias, porque os sintomas do coronavírus são muito parecidos com os sintomas de pneumonia. Use lenço descartável, lave as mãos frequentemente. É sempre bom a gente ter um álcool em gel pequeno na bolsa, né, na mala onde a gente leva. E evite contato com animais selvagens ou doentes. Então, vamos prestar atenção nessas pequenas coisinhas que podem evitar que essa doença se espalhe cada vez mais. Segundo assunto de hoje, o presidente Jair Bolsonaro decidiu quem vai comandar o escritório do legado olímpico, Marcelo Reis Magalhães, que foi padrinho de casamento do filho, Flávio Bolsonaro. A indicação gerou bastante incômodo entre os militares que ocupam boa parte dos postos de comando da Secretaria Especial de Esporte. Jornalista que nunca atuou na área, Magalhães é amigo de infância de Flávio Bolsonaro e, como a gente disse antes, foi padrinho de casamento do senador. Muito próximo da família Bolsonaro, ele não vai precisar prestar contas para o general Décio Brasil, que comanda o esporte e já tinha indicado outras pessoas para justamente assumir esse cargo. Bom, a gente postou nas nossas redes sociais hoje essa notícia, que inclusive é do nosso blogueiro Demetrio Vecoli, do Olhar Olímpico, então vamos dar uma olhada no que as pessoas comentaram nas redes sociais sobre isso. O Edson disse: acabou a mamata para uns, entrou um novo governo e deu esta para outros. Vida que segue. O Wagner falou: esse governo vai cair por si só. Em meio a acertos, vem repetindo uma enxurrada de erros. A bandeira de combate à corrupção erguida na campanha já ficou para trás há muito tempo. E a Leia disse: e a qualificação do sujeito? Basta ser padrinho do filhinho? E para fechar o programa de hoje, é claro que a gente tinha que falar do quê? Super Bowl, gente. Se você não sabe o que é o Super Bowl, é a final da NFL, o Campeonato Americano de Futebol Americano. Foi ontem, o Kansas City Chiefs ganhou de 31 a 20, depois de estar perdendo por 20 a 10. A equipe de Kansas, que é comandada pelo Patrick Mahomes, que jogou muito ontem, gente, só tem 24 aninhos, é o quarterback, que é conhecido como o armador do futebol americano, mais novo a ganhar um Super Bowl. 24 anos, gente, muito jovem. Mas o que chama a atenção de muita gente não é o jogo em si, mas o show do intervalo. É sempre um espetáculo maravilhoso, já contou com shows de vários artistas super renomados, tipo Michael Jackson, Bruno Mars, Beyoncé, Justin Timberlake, o amor da minha vida particularmente. Mas enfim, ontem foi a vez de Shakira e Jennifer Lopez. Duas mulheres latinas comandaram o show do intervalo e também teve uma outra mulher latina envolvida nisso tudo, gente. Demi Lovato cantou o hino nacional numa performance maravilhosa, arrepiou todo mundo, arrasou na voz e foi tudo, gente. Ontem, de fato, dia 3 de fevereiro, entrou pra história porque foi um show maravilhoso, foi um jogo incrível. Infelizmente, faltam ainda 220 dias pra nova temporada da NFL começar, mas eu quero saber de vocês. Eu amo futebol americano. E vocês? Vocês assistem? Vocês acompanham? Ou vocês fazem como muita gente? Só assiste o show do intervalo mesmo, porque todo ano é um espetáculo diferente. Me conta aqui nos comentários porque eu quero saber. Então é isso. Esse foi o nosso programa dessa segunda-feira e terça-feira. Amanhã a gente tá aqui de volta.
Beijos. Falhou. Aí, tá. Primeiro assunto de hoje. É sempre bom a gente ter Esqueci. Muito próximo à família Bolsonaro, ele não vai precisar prestar contas, né? Que inclusive é do nosso colunista do blog, na verdade, Olhar... Que escreve pro blog Olhar Olímpico. É, isso foi muito rápido. Tá, despedida. Ah, acabou. Uau.